minha e que trouxe paz pro coração. Fundo, calma. Estou muito feliz de verdade em fazer parte desse momento na vida de vocês. Confesso que eu comentei com a Andresa que o convite para mim foi uma surpresa, mas depois que a gente conversou, muito obrigado, porque eu fiquei muito feliz e muito honrado. E acredito que todos aqui estão com um propósito muito específico. E se vocês não pararam para observar por um minuto, olha como esse lugar está lindo. Olha como tudo está perfeito. E todos nós estamos aqui reunidos para celebrar essa cerimônia e, diante de Deus, declarar que Ele derrame sobre vocês as mais ricas bênçãos dos céus. Amém? É isso aí. Vocês me indicaram... Vem mais para cá um pouquinho. Vem para a direita aqui. Ó. Isso, bem no meu centro. Calma. Isso, calma. Vocês me indicaram... uma passagem bíblica, bastante conhecida, e eu acredito que esse versículo, esses versículos falaram fortemente ao coração de vocês, e quer queira ou não, isso acaba sendo uma declaração para que isso se torne parte da rotina diária da vida de vocês como casal. O versículo se encontra em 1 Coríntios 13, do versículo 7, do 4 ao 7, que nos diz: o amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Longe de mim de querer... ficar aflorando, porque isso aqui é muito claro. E quando Paulo escreveu essa carta à igreja de Coríntios, ele vem trazer isso como regra da nossa vida diária, como casal, como família, como ser humano no dia a dia. Um capítulo conhecido como capítulo do amor, e Paulo apresenta um amor que deve ser colocado em prática. E o interessante é que, quando ele nos desafia com uma leitura como essa, falando sobre paciência, bondade, perdão, ele argumenta que o amor era a maior testemunha da sua transformação interior.
Alex e Tamires, entendam que o amor muitas vezes tem que ser uma atitude pensada e intencional. O amor deve estar na raiz de tudo que vocês fizerem, todas as decisões que vocês tomarem, em cada crise que vocês enfrentarem ou tudo que vocês enfrentaram até aqui, o amor sempre tem que prevalecer entre vocês dois. E para o bem do propósito que Deus constituiu vocês agora como família e como ser humano, indivíduo, eu aconselho que vocês se proponham a serem fiéis e comprometidos com essa aliança que vocês estão fazendo hoje e que dure para sempre, em nome de Jesus. Isso não é tarefa fácil e os pais de vocês e todos aqueles casados aqui presentes podem reafirmar isso. Mas ser paciente significa escolher amar a outra pessoa, mesmo que você talvez não esteja tão bem disposto ou tão bem disposta. Amar é uma decisão. O próprio Jesus, quando foi enviado para a cruz, foi uma decisão e a gente aprende através desse amor. E quando eu falo de intencionalidade no amor, eu quero dizer para você, Tamires, que pegando um pouco dos jargão, vocês me perdoam? De que o Alex pode ser aquele bagunceiro em casa, deixar aquela toalha espalhada, querer fazer churrasco todo dia, você tem que amá-lo. E Alex, por favor, entenda, e entenda isso quanto antes, a Tamires sempre vai ter razão. Não discuta, não tente vencer. E quando você entender isso, ame-a, tá? Vocês já passaram por algumas dificuldades, acredito eu, e não sei se você lembra, mas o Alex era da Zona Norte, não é verdade? Vocês passaram quase 30 dias até então, conseguir conversar com o sogrão e ainda teve que sair com um dos irmãos para ter uma pré-aprovação e um intermediador aí que facilitasse, né? Mas brincadeiras à parte, quando vocês se comprometerem com um tipo de amor que é aquele igual ao que Deus derramou sobre vocês, sejam persistentes e focados no bem-estar um do outro. Existe uma fórmula que eu aprendi, e Eclesiastes vem dizer que um homem e uma mulher sozinho é fácil de se vencer, mas um cordão de três dobras é mais difícil de se romper. E a fórmula seria mais ou menos assim: Alex, Jesus no centro e Tamires igual a vai ficar tudo bem. Não esqueça desta forma, não esqueça dessa fórmula mágica, vamos dizer assim, porque Jesus estando no centro de tudo, tudo no final termina bem, mesmo que em instante, no momento imediato, vocês não compreendam isso. No final, tudo fica bem. Porque o amor é mais do que apenas um sentimento e emoção, e Paulo escreve menos sobre o que é o amor e muito mais sobre o que ele faz. Olha que incrível. É um amor firme e duradouro. E esse é o tipo de amor que ele desafia todos nós temos uns pelos outros. É o tipo de amor que você será desafiado dia após dia, Alex, a ter pela Tamires e a Tamires por você. É um amor. O amor é o grande mandamento e não há nenhuma força que promove mais justiça. Tenham sempre em mente isso. Lembre sempre do propósito que os uniu aqui. Lembre sempre do porquê vocês passaram por tudo e chegaram até esse momento. Preparar tudo isso. Trazer todas essas pessoas para estarem aqui. Eu sei que, além de tudo, está muito bonito. Eu acredito que a comida vai estar maravilhosa. Mas a prioridade aqui é a gente celebrar em alegria por esta união. Amém? Eu gostaria que todos vocês fechassem os olhos e curvassem as cabeças. Pai, neste momento eu quero te agradecer por essa breve palavra e quero te agradecer pela vida do Alex e da Tamires e todos aqui presentes. E quero declarar, ó Pai, em nome de Jesus, que essa verdade que foi dita aqui governe, reine e faça com que eles trilhem dia após dia baseado neste amor. Um amor consolidado, firme, que somente em ti nós encontramos um propósito. Que toda falta, toda crise, ó Pai, seja superado por este amor. Um amor sentimental, mas também, às vezes, intencional.
gere neles esta consciência e esse sentimento para que o Senhor sempre se faça presente neste relacionamento, em nome de Jesus. Amém. Amém? Respirou? Agora a entrada das alianças. Falar não, eu tô com fome ainda, meu, tá difícil. É. Mas deixa eu começar por aqui. É, meu amor, finalmente chegou o grande dia. Confesso que foi muito difícil escrever meus votos, tá? Porque eu odeio escrever. Pensei em diversas formas de escrever, pensei o que era especial e o que poderia escrever nessa história. E vou contar um pouco de como a gente se conheceu. Nos conhecemos há 6 anos atrás, lembro como se fosse ontem, 25 de 4 de 2015. Avistei você e uma menina estranha. E fomos conversar. Conversar, né? É, chegando lá, o arrependimento bateu, porque você era muito chata. Não queria nem papo. É, difícil. Já o outro amigo meu e sua amiga, no maior papo, enfim. Você não resistiu ao meu charme. Mesmo calado, te conquistei. E acabamos ficando. Me apaixonei na hora por você. Que te beijei. Mesmo cuspindo chiclete, mas ok. Na hora vi que você era a mulher da minha vida. Tiramos até fotos juntos para marcar aquele momento. Te dei um cartão meu com telefone, caso você precisasse de narguile. E quem diria, a menina chata, no domingo, 26/4, me mandou um bom dia. E não era para narguile. Engraçado. Enfim, foi onde tudo começou. Sempre disse para mim que... E para as pessoas próximas que não queria namorar, ia curtir a vida, e me apareceu você, né, Embi? Para mudar todos os meus pensamentos e sonhos. E nunca pude imaginar que curtir a vida com uma pessoa com quem você ama é muito melhor. Nossa relação desde o começo foi muito intensa. Fomos fazer faculdade juntos, na mesma sala. Nos víamos todos os dias da semana, era um grude, até hoje, né? Nos colocamos à prova de todo tipo de situação. Isso só serviu para fortalecer ainda mais o nosso amor. Em meio às brigas e discussões, extraímos o que é de mais importante no nosso relacionamento: cumplicidade, companheirismo, lealdade, admiração, e o amor só fortaleceu daí para frente. Somos a prova viva que os opostos se atraem. Você é a pessoa toda certinha, um turbilhão de emoções e cheia de amor para dar. Fez com que eu me tornasse uma pessoa melhor, me ensinou a amar e também ser amado. Eu amo você do jeitinho que você é. Amo seu sorriso, amo seu olhar caído, amo sua TPM. Deus é pai, mas é o momento mais difícil do mês, é por isso que é só na base do vinho. Amo a forma carinhosa que me trata, mesmo me apertando. Amo seus filmes loucos, doentio, mas amo. Amo sua sinceridade. Sua sinceridade é fora do comum. Amo sua personalidade forte, que faz com que você seja verdadeiro e realista com qualquer pessoa. Isso é um ponto forte. Amo você também, desse jeitinho, tá? Não precisa mudar, não. Olho para trás e fico cheio de gratidão a Deus por tudo que fez nas nossas vidas. Nunca imaginei que iria conquistar as coisas que conquistamos, chegar onde chegamos. Essa festa era um sonho seu, amor. Mas depois de tudo que passamos e vencemos juntos, se tornou um sonho meu também, porque merecemos comemorar a vitória do nosso amor. Que se fortaleceu cada dia, poderia ser um churrasco, um pagode. Mas ok, a gente está aqui hoje. Enfim, prometo sempre ser o melhor amigo. Prometo sempre ser a pessoa que vai te falar quando você estiver errado. Prometo ser o seu estresse diário nos dias calmos, porque não só de vitória se vive a mulher. Prometo te amar para sempre. Prometo te mimar também, bajulhar. É, prometo que ainda vamos viajar o mundo. Prometo que nunca vou sair do seu lado. Prometo que vamos comemorar todas as vitórias juntos. Todas. Te amo muito. Minha Pepa, minha pequena, mulher do tamanho... Pequena, mas é gigante coração, muito grande.
A melhor parte de mim, meu presente de Deus. Te amo. Esperei tanto por esse dia, lembro da nossa trajetória até aqui, como foi difícil chegar onde chegamos. Eu tinha 18 anos e eu era apenas uma menina cheia de sonhos. Acredito que toda pessoa pensa que vai conhecer a pessoa certa no trabalho, na faculdade ou algo do tipo. Mas no nosso caso, não. Nos conhecemos em um lugar improvável para mim, em uma festa. Começamos a namorar e já sabia que tinha encontrado a minha metade, quem ia me transbordar. Fico muito feliz de Deus ter cruzado nossos caminhos, da gente ter construído uma história incrível, da gente ter conquistado coisas que para nós eram sonhos distantes, e tenho certeza que ainda é só o começo. É surpreendente estar onde estamos hoje, como parceiros da vida, só nós sabemos o que passamos para estar aqui hoje. Tivemos altos e baixos, como todo casal. Crescemos de todas as formas possíveis juntos, amadurecemos juntos, conquistamos nosso apartamento juntos, conquistamos empregos melhores juntos, e isso eu acho incrível em um casal. Me lembro que quando estava no meu antigo emprego, eu já me imaginava casando com você. Mas era algo impossível, que era um sonho bem distante pelas nossas condições. Mas eu saí daquele emprego e consegui coisas melhores, e quando vi, já estávamos fechando o nosso casamento. Deus é muito bom, Ele nos surpreende e está sendo muito melhor do que eu imaginava. Obrigado por acreditar em mim quando nem eu mesmo acreditava. Obrigado por me apoiar em tudo. Obrigado por me mimar sempre. Obrigado por fazer tudo por mim. Obrigado por realizar os meus sonhos. Eu prometo que serei, eu sempre farei de tudo por nós. Prometo fazer de tudo por você. Prometo cuidar de você. Prometo te amar para sempre. Eu prometo que vou sempre buscar minha melhor versão. Prometo que serei uma boa esposa. Prometo que sempre vou insistir em nós e não deixar a chama apagar nunca. Como diz a música, a paz se multiplicou, que bom que você chegou para somar. Eu estou ansiosa e curiosa para o que vamos viver no nosso para sempre. Eu te amo para sempre. Pai, em nome de Jesus, nós abençoamos e consagramos essa aliança. Não só o objeto que está no dedo deles, mas essa aliança que aqui está concretizada, está selada na tua presença, no poder do seu nome. Declaro que a vida do Alex e da Tamires se torne um exemplo para as demais pessoas. Que o amor possa transbordar na vida deles e esse amor contagiar muitos. Que o Senhor os guarde, os proteja, esteja conduzindo a viver no centro da tua vontade para cumprir o propósito pela qual eles nasceram. Muito obrigado, em nome de Jesus. Amém. Não há nada igual, não há nada melhor a que se comparar à esperança viva. Pronto? Posso? Eu declaro marido. Pode beijar a noiva. Can't call on me like one, two, three, don't be there.
Just